Η ανομή! Hotbed Nefer! Dem Hotep Nefer, ρε. Τέπια Μέρτ! Vocês devem tudo o que têm. Devem seus campos, seus bens, seus filhos, até suas próprias vidas, a sua alteza. É você, o benfeitor, Olha só quem voltou pro Arrat! Cuidado, Bayek! Siwa não é mais como era. Cidadão de Siwa! Vejam o que acontece com quem desobedece Medunamon! Sacerdote do faraó! Nunca deixem de seguir fielmente seus mandamentos benevolentes! Position, get Set Bean! Joseph has kept you! How is it? Narsucha! Ha'amun! Seti Ergeni Eni! Nun mes Neo Jedian? Você aí! Pare! Ei, que? Para eu interrogar. Ei, formar parede, bota! Ei, o quê? Desgraçado! O quê? Não vai fugir! Yeah.
Emotep Neferwerek. Yenech kherek. Ni kheruye. Wa ab kefi. Sem. Kanemas Nefer. Dire Queenes. Nefer ta inu. Se chekhina set. Você aí! Pare! Ei, que... Morre, velho! Com quem desobedece Medunamon, sacerdote do faraó. Nunca deixem de seguir. Robin? Anya? Yenesh? Aherharu? Kohertian? Aherharu? Alto! Não saia daí! Tenho que tomar cuidado por aqui. Você ia dizendo, mas ele não...
Yeah. Vadios! Façam algo de útil! Graças aos deuses! Vejam o que acontece com quem desobedece Medunamon, sacerdote do faraó. Nunca deixem de seguir fielmente seus mandamentos benevolentes. Vocês devem tudo o que têm. Devem seus campos, seus bens, seus filhos, até suas próprias vidas, a sua alteza, o benfeitor Ptolemeu, o rei. O idiota vai acabar se matando. Você é muito atrevido. Vai! Vai! Morte!
Você aí! Pare! Ah, vão atacar sem perguntar aqui. Ei! Ei, que? Vou estripar você! Droga! Por que está aqui? Yeah.